E aí pessoal, vocês aí, mais um vídeo do canal Lá na Roça. Já se inscrevam e deixe o like, hein, pessoal. Pessoal, como que vem a chuva aqui, ó. Vem chegando aqui perto. O tempo tá bem fechado. Deu um raio muito forte agora há pouco para aquela região ali, ó. A chuva já tá começando a chegar aqui, ó. Tá dando uns pingos aqui já. E onde quer vir a chuva? Lá na serra lá, ó. Já desceu pra cá. Lá pro lado da fazenda, da cachoeira. Pelo jeito vai ser chuva forte, hein? Cada pingo de chuva. O tempo como é que tá, ó. Pra cá tá de sol, você vê que o sol tá aí ainda, ó. Você vê. Aí, ó. Pra lá o céu tá limpo, ó. Mais um mormaço. Vem daqui. A cabeceira do rio. Tá pra esse lado aqui assim, ó. Inúbia. E o Rio da Caixa também, ó. Essa região aqui, ó. O tempo vem fechando. Dá pra ver ter os pingos passando aí, né? No claro aí, ó. Ó os pingos de chuva passando aí. Pingando na água aí, ó. E lá vem chuva. Com certeza o rio vai botar cheio, hein? Enxurrada aí, porque tá chovendo bastante pra lá, ó. Fechado pra lá. Ontem choveu bastante aqui também. Chuva de vento, derrubou um bocado de pé de pau, de árvore. E hoje a chuva já vem de novo. Todo dia até agora tá chovendo. Ó. Olha que o vento vem chegando, ó. Ó o vento chegando. Aí pessoal, ó, a chuva já vem chegando aqui. Na serra lá, chuva de vento, hein? Vai fechando. Eu vou parar de filmar aqui fora. Que tá relampeando, né? Perigoso, aí vem chuva. A chuva já engrossou aqui, ó. Temporal, hein? Olha aí pessoal, pra vocês verem aí, ó. A chuva chegou aqui. A goteira já tá caindo, ó. Chuva forte. Vai tapando tudo já, ó. A chuva de verão. Achei bastante, hein? Vê como é que tá lá pra baixo, ó. Ninguém vê nada das serras. E nem aqui pra riba, ó. É isso aí, pessoal. A chuva aqui já passou um pouco, tá inverno mais fino. Deu uma chuvada boa, hein? O tempo como é que tá fechado ainda, ó. Está chovendo aqui ainda. Sítio Riacho Fundo, no município de Rio do Pires, Bahia. É isso aí. Quem gostou desse vídeo aí, se inscreva no canal e deixe o like, hein, pessoal. E até o próximo, pessoal. Falou!